Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media Gemen TV e clique também no botão de notificação. Ramos Horta Hakfoda corona presidente do parlamento honi equipa viagem para Áustria e a período confinamento geral e harai larang. Ex-presidente da República, José Ramos Horta Sente Hakfoda, vai enviar a delegação presidente do Parlamento Nacional à viagem para a Áustria e a situação Timor-Leste implementa o confinamento obrigatório para o município de Ili, no estado de emergência para o município de Sercelo, onde prevene a transmissão Covid-19. Ramos Horta Atete, Niarasiximo convite a vacinação para a Hanesan Washington, Europa, no Dubai, mas bem nia cancela tia, tambala ia segurança máximo, baniaan atuha soru Covid-19. Tambane Ramos Horta explica, viagem sira hanesane, ladum prioridade, liu-liu ia situação Timor-Leste nia sidauk ia nova normal. Ramos Horta hatete, sente triste, povo hasuru situação economia arelaran, nebe difícil tebes, mas bem equipe parlamento nia gasta osam babileti, hotel, no perdiam ba Áustria. Vamos ir ao ronda informação que o presidente do parlamento, delegação ida ba Áustria, ao Hakfodak. Hakfodak tamba razão barak. A razão ida maka Covid, pandemia, e tenerai, e o mundo na fatem, e a Europa mose na fatem, perigo bot, o Covid e avião laran, talaruma, ema hetan Covid e avião laran. E na Duni, a Wakforak Baidane, tam hau rasik simu convite lo bugida. Ba Washington, ba Europa, ba Dubai, mas halokwe, enquanto la ia 100% segurança. Além disso, hau lahare ke prioridade botida, a tu baliur, wanghira, situação ia Timor-Leste, nune. E na Duni, a Wakforak, que é presidente do parlamento ou delegação ida ba e também agora os bilhetes caros teves tabelare delegação Sirelori, né, total custo bilhete hotel perdiam boa terreno se gasta ira, né, é um importante e a transparência para o parlamento toma catene em gastos para né ira também situação economia social lauda down, né. E se não a política e o governo, tem tudo sensibilidade para a bela ofender o povo, é uma situação social arrasca. Antes da sociedade civil, nós fomos para a PNTL e a investigação da equipe do Parlamento Nacional, nem se desloca para a Áustria, também obedece à regra de confinamento domiciliário geral. Presença do presidente do parlamento na equipa da Áustria, onde participa em reunião Assembleia Parlamentar, durante a Loronhat, não se fila ricas no Timor-Leste e a Loron San Lursenhat, Fulanen. Almeida dos Santos, Juvial da Costa, Zemen.